Sekakama. Voluntários dos Estados Unidos entram em confronto com forças russas na tentativa de romper as linhas de defesa. O exército ucraniano continua com sua contra-ofensiva. Kiev ataca em vários lugares ao mesmo tempo, tentando encontrar o ponto mais fraco na linha defensiva que poderia acelerar o colapso das forças russas. Com a ajuda de voluntários dos Estados Unidos, o exército ucraniano está avançando fortemente na cidade de Bakhmut, na região oeste de Donetsk e Zaporizhia. O objetivo de Volodymyr Zelensky é claro: romper a linha de defesa russa e avançar com força no Mar de Azov, dividindo as forças russas em duas. Uma vez concluído, o exército ucraniano poderia escolher em atacar a península da Crimeia, no sul, ou avançar para o norte e leste da Ucrânia. As forças ucranianas obtiveram pequenos ganhos em cada um de seus ataques, mas, até a edição desta matéria, em 20 de junho, não conseguiram romper as defesas russas. Desde o início da contraofensiva, as forças russas perderam cerca de 9 mil soldados, feridos ou capturados, segundo estimativas ucranianas. As forças de Kiev, do seu lado, perderam cerca de 9.600 soldados, segundo estimativas russas. Ambos os países perderam diversos sistemas de armas, devido ao intenso emprego de drones kamikaze. A luta no terreno é feroz, e ambos os lados sofreram perdas significativas. Rubem! Last man! Go!